Meu nome é Palestra Itália. Sou imigrante, tradizione, representatividade. Meu nome é sonho. Sou a vontade de crescer. Meu nome é coragem, sobrevivência, determinação. Meu nome é títulos. Mobilizo multidões, carrego sotaque, espalho arte, levo tudo na memória. Sou a história. Meu nome é Palestra Itália. Sou o perseguido pela origem. Meu nome é Palmeiras. Sociedade Esportiva Palmeiras. Sou a bandeira do Brasil. A entrada no Pacaembu, a representatividade do meu país. Meu nome é Arrancada Heroica. Meu nome é Verdão. Sou o primeiro time nacional a ser campeão do mundo. Sou o jogo bonito, o passe cadenciado, o drible objetivo. Meu nome é Academia. Ou melhor, Academias de Futebol. Sou o plural, sou de todos. Meu nome é Porco. Sou goleada em final 93. Ataque dos 100 gols, o maior campeão do século. Meu nome é torcida que canta e vibra. Sou a defesa que ninguém passa, a linha atacante de raça. Meu nome é Libertadores e dela eu sou tri. Sou garra, luta, perseverança. Meu nome é grupo, somos família. Todos somos um, eu sou o acreditar até o fim. Sou a última bola, sou o mesmo desde o começo. Sempre fui Palmeiras e nunca deixei de ser Palestra. Meu nome é Campeão. Estude na FAM com bolsas de até 100%. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.